Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou na Ilha da Magia, Florianópolis, na praia de Canasvieiras. E eu quero te mostrar um imóvel diferenciado, um imóvel incrível. Dia maravilhoso, dia sensacional, sol está se pondo, à beira-mar, pé na areia. Eu estou num dos condomínios mais luxuosos de Canasvieiras. Dá uma olhada nisso aqui, gente. São mais de 500 metros de infraestrutura no meio do condomínio. E o melhor, acesso direto ao mar. Se você quer conhecer um imóvel diferente, vem comigo. Esse vídeo é especial para você. Olha só, gente, antes de nós acessar o apartamento, deixa eu te mostrar a infraestrutura que nós temos aqui no meio das duas torres. Aqui a gente tem um túnel verde aonde eu entrei. Olha que lindo isso aqui, gente. Vê se não te traz uma paz. Vê se não te deixa sossegado. Tô até pensando em lançar uma nova campanha. O que acalma não é água com açúcar, é água salgada. A água do mar, né, gente? Tem que brincar, tem que ser feliz. A alegria, aí a presença de Deus. Gente, olha isso daqui. Parece que você está num resort lá em Miami. Vai dizer pra mim, olha só. Aqui tem uma piscina com 3,25 m. Você pode vir na corrida, pisar no trampolim, virar o mortal e sair nadando aqui, gente. Só você precisa fazer isso, né? Saber fazer. Se você não sabe nadar, não vai não. 3,25 m essa borda aqui. Olha que linda essa fachada em curva aqui, gente. Parece até aqueles quilares, né? Mas é Diego Corretor da Praia. Vem cá, que eu vou te mostrar mais detalhes aqui dessa infraestrutura maravilhosa. Aqui a gente já tem uma raia com tamanho pré-olímpica, tá, gente? Ela tem quase 50 metros de comprimento. Aqui ela tem 1,30 m de profundidade, vai afundando aqui, lá é mais raso. Então para aqueles jovens já mais ousados, essa aqui é ideal. Mas se você, se os seus gurias, suas gurias, né, são kids,
também tem a piscina para eles. E deixa eu te mostrar uma coisa sensacional. Aqui tem aquele lugar, aquela piscina para a mãe coruja, que ela pode ficar aqui, né, tomando banho de sol ou no deck molhado aqui, enquanto seu baby fica lá na beirinha curtindo a água. E tudo isso aqui interage com a piscina Kids aqui na frente. E lá na frente nós temos um bar molhado, eu vou te mostrar. Olha que linda essa escada aqui, gente. Você quer ver a vista daqui? Então vamos ver. Olha só, olha que legal a vista que você tem aqui. Tem um pessoal fazendo bagunça, nós vamos lá ver. Ó, ali tá o mar, vem cá que eu quero te mostrar o mar. Vem comigo. Além disso, tá, gente, o condomínio conta com 2 salões de festa, academia, cinema. Nós temos cinemas aqui também, gente, no prédio. Olha que legal, uma mesa, um deck molhado, um bar molhado aqui. Se botar a sua caipira, o seu champanhe aqui e ficar curtindo a água naqueles dias com um pouco de vento, né? Ali tem outro. Olha que linda, gente, essa arquitetura. Olha só as espreguiçadeiras aqui. Até vontade de... Falei pro meu colega que tá aqui atrás de mim. Meu segurança aqui. Falei pra ele, não trouxemos os calções, né? Pra gente tomar um banho. A gente saiu de Gramado, tava 5 graus. Aqui tá o quê, Jeff? 20 graus, mais ou menos, né? 20 graus, já tá com saudade do verão já, ó. Aqui, um bar molhado, gente. Olha que lindo isso aqui. Sabe aquele barulho de água? Que era alguém brincando? É o mar, gente, ali na frente. Achei que era alguém que tava na água. Ó, dá pra ver que eles vendem bebida, gelo. Eu acho que faz caipira, porque tem umas vodka lá, uns negócios. Aqui nós estamos acessando a beira-mar de Canasvieiras. Olha que pôr do sol maravilhoso. O sol se põe no mar aqui, gente. O sol se põe no mar. Por que que o sol se põe no mar? Porque você está numa ilha. Eu já fiquei todo perdido, minha bússola aqui. Mas deixa eu te mostrar que lindo isso aqui. Nós temos um jardim maravilhoso aqui. Olha que lindo isso aqui, gente. E a gente tem do outro lado aqui também as cadeiras do condomínio. E aqui na frente, uma guarita. E acesso diretamente ao mar. Agora sim, eu quero te mostrar um pouco mais desse apartamento maravilhoso que eu separei para você nesse dia especial. Vem comigo, vamos lá? Como é que vocês estão aí, gente? Tudo bem por aí? Tudo tranquilo? Hoje eu estou na Ilha da Magia, Florianópolis, e eu vou te mostrar um apartamento maravilhoso, uma mansão suspensa, aqui em Canasvieiras, em condomínio de luxo, à beira-mar. Gente, são 209 metros de área, 3 suítes. O apartamento vai ficar com porteira fechada, não sai nada daqui, apenas objetos pessoais. E esse condomínio é um dos condomínios mais novos e mais charmosos da região. Ele possui academia, cinema, salão de festa, sala de jogos, playground, piscina com raia olímpica e, o melhor de tudo, acesso diretamente ao mar. Vem comigo que esse imóvel é especial para você que procura um apartamento com luxo, conforto e um excelente preço aqui em Florianópolis. Então, gente, olha só, eu entrei pela porta de entrada. Nós temos a porta aqui social, que dá diretamente na sala de jantar, uma mesa linda de 10 lugares com vidro, um espelho maravilhoso atrás com LED. Aqui atrás já tem um tecido, gente, ó. Aqui MDF. Eu vou te mostrar a cozinha e depois nós vamos para a área social desse imóvel fantástico. Aqui atrás de mim, torre quente, micro-ondas, forno, móveis aqui feitos sob medida, de altíssima qualidade. Aqui a gente tem a máquina lava-louça. Olha só isso aqui, gente. Isso aqui é Silestone Estelar. Aqui já tem um detalhe da lixeirinha aqui. Filtro de água já está instalado. Fogão cooktop, exaustor. Não vou abrir aqui os armários, mas armário, gente, maravilhoso. Isso aqui me parece até vidro. Olha que lindo isso aqui, gente. Cozinha grande, espaçosa.
Aqui atrás a gente já vai acessar a área de serviço, tá, gente? Ó, área de serviço, máquina lave-seca, um tanquezinho, uma pia. Aqui escondidas as máquinas dos split. Aqui o Junker. Aqui a gente já vai acessar um banheiro de serviço. Ó, com box, chuveiro, com tudo equipadinho, exaustor também. E aqui a dependência de empregada. Aqui hoje, né? Quase ninguém tem empregada, virou o quarto de jogar. Como assim, Diego? Joga tudo aí, depois a gente arruma. Bem isso, tá, gente? Ó, ele tem já ar-condicionado split instalado aqui também. Agora vem cá que eu quero te mostrar a área social desse imóvel incrível. Imóvel charmoso, imóvel sensacional, onde tem uma vista para o mar da sacada. Olha só, aqui tem uma decoração maravilhosa também. MDF com LED. O apartamento é todo rebaixado em gesso. Aqui tem sancas com LED também. Aqui, gente, ó, tecido. Bem tecido, papel de parede de fora a fora aqui também. Aqui é a sala de estar. A gente tem um sofá de couro, três lugares, mas cabe quatro pessoas. Até cinco pessoas mais compactas. Aqui a gente tem mais uma cadeira do vovô, tá bom, vovô? Essa cadeira aqui é sua. O televisor já está equipado, instaladinho já como home theater aqui para você botar aquela música maravilhosa que você gosta. Aqui nós já vamos acessar um terraço maravilhoso, gente. Olha só que terraço sensacional. Hoje pouquíssimos apartamentos têm esse terraço. Normalmente as incorporadoras colocam isso dentro do apartamento, do living. Aqui tem a famosa varanda gourmet. Churrasqueira a lenha, inclusive os espetos vão ficar. O corretor traz a carne, é só você comprar o imóvel. Como você está vendo por vídeo, não precisa nem ver. É só pedir o Pix, caminhar a escritura. E esse imóvel é seu. Faça como muitos clientes que já compraram imóveis sem visitar em loco. Olha o tamanho desse terraço aqui, gente. Tem até uma rede aqui já esperando por você, ó. Prontinha. E deixa eu te falar, tá, gente? Muito obrigado. Muito obrigado pelas orações, pelas doações, pelas mensagens de todos vocês sobre o meu Rio Grande. Muito obrigado mesmo, tá bom? E nada melhor do que trabalhar, continuar a vida, descontrair, trazer alegria para você, felicidade para você é o que importa. Aonde a alegria aí é Deus. E não existe nenhuma vitória espetacular grande se por trás não houver uma grande batalha. Então, exatamente isso. Muito obrigado. E o Rio Grande do Sul vai se reconstruir. Eu creio nisso. E muito obrigado mais uma vez. Olha só, gente. Deixa eu te mostrar. Aqui a entrada do condomínio está aqui atrás, tá? Nós estamos virado para a posição sul. Finalzinho da tarde, o sol vai descer mais um pouco, vai bater na varanda de fora a fora aqui. Aqui a gente tem no meio dos blocos, tá, toda a infraestrutura do condomínio. Piscina com raia olímpica, piscina com borda infinita, acesso direto ao mar, tem pista de caminhada aqui na volta, tem um jardim de inverno maravilhoso aqui. E essa aqui é a sua varanda, gente, ó. Imagina você com a sua família aqui fazendo aquele churrasco maravilhoso, né? Aquele calor de verão, final de ano, você estourando a champanhe aqui, o seu cunhado gritando para você atirar a bola lá embaixo, que eles vão para a praia jogar bola. Imagina só isso. E ali na frente, passando, hoje não tá, mas daqui um pouco, amanhã, depois de amanhã, não sei o horário, tá passando um barco pirata ali na frente da sua casa. Olha que lindo, olha que sensação maravilhosa vai ser você desfrutando desse imóvel. E por falar, gente, esse imóvel tá com excelente preço. Esse imóvel ele vale 2 milhões e 900. Está sendo vendido diretamente com exclusividade aqui do canal por apenas 2 milhões e 600 mil reais. E ainda estuda proposta, estuda parcelamento, estuda carro. Deixa eu te contar outra boa notícia. Se você der 600 mil reais de entrada, você vai pagar 20 mil por mês em prestações decrescente. Exatamente isso. Quer saber mais? É sobre aprovação de crédito. Entre em contato agora mesmo. Pega esse QR Code que apareceu, o link vai aparecer em algum lugar. Entre em contato que eu te explico e você pode comprar esse imóvel sem sair de casa. Olha só, gente. Então aqui é a sala de estar dele.
ampla, espaçosa, o piso porcelanato polido, 60 por 60, junta seca. Virando aqui, a gente já vai acessar então a parte do lavabo. Olha só, gente, aqui um lavabo para o banheiro das suas visitas, um espelho grande de fora a fora. Aqui é um cinza corumbá. Aqui papel de parede, um detalhe brilhoso no papel, maravilhoso. Aqui agora nós temos três suítes, tá? Eu vou te mostrar essa daqui. Não tem uma qualificação de master, eu acho que a principal é essa aqui mesmo. Cama de casal, cabeceira MDF, LED, papel de parede. Já tem aqui espera para o seu televisor, para você ver os vídeos do Diego Rodrigues, seu corretor da praia e Serra Gaúcha. E aqui, gente, ó, olha só, aqui a parte do banheiro desta primeira suíte. Olha que lindo, banheiro a box, chuveiro a gás, aqui espelho também já prontinho. Agora deixa eu te mostrar a segunda suíte desse imóvel maravilhoso. E detalhe, gente, se você é do Rio Grande do Sul, proprietária também é, estuda imóvel de menor valor. Ó, aqui a segunda suíte, também cama casal, cabeceira MDF, papel de parede aqui também. Aqui abertura são de alumínio virada para o oeste, o sol já vai bater aqui. Também tem guarda-roupa, duas portas espelhadas, mais um armário aqui no canto. Aqui o banheiro dessa segunda suíte. Aqui atrás, deixa eu te mostrar, tem a parte do box, chuveiro a gás, o Junker já está instalado. O apartamento ele possui um box, tá, gente? E mais um armário. E agora vamos acessar a terceira suíte. Aqui é a suíte dos guri, das guria. Não sei como é que chama na tua cidade. Os paulistas falam moleque, né? Aqui fala os guri, das guri, das crianças, um biliche, na verdade um triliche. E aqui também acessa o terraço, eu já vou te mostrar. Aqui o banheiro dessa suíte. Também ele é bem espaçoso, com uma janela para o oeste. Aqui, gente, ó. Então você está acessando o terraço. Olha que terraço grande, maravilhoso. Gente, que imóvel sensacional, que imóvel incrível. Deixa eu te dar uma sensação aqui da sacada. Talvez a câmera não te leve todas as emoções que você deveria sentir, mas eu vou te mostrar algo. Olha só, dá uma olhada aqui. Olha só, ali está o mar. Olha que lindo. E ali está a infraestrutura do seu condomínio. Apenas um pouquinho de zoom, apenas 300 metros de zoom. Não, gente, ó, deixa eu te falar. Daqui do apartamento até a orla do mar, são menos de 300 metros, você está dentro do mar. Pé na areia, dá para ir chutando a bola aqui no corredor. Que imóvel sensacional, que energia boa. Muito obrigado mais uma vez por você ter visto o vídeo até o final, pelas suas orações, pelas suas doações. Ainda estão precisando, se você sentir no coração de querer abençoar o Rio Grande do Sul, conta comigo, a minha igreja está administrando as entregas. Tá, gente? Se você quiser, te mando o link de todos que estão recebendo. Temos muitos vídeos. E mais uma vez, se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixa seu like e não deixa de compartilhar esse vídeo maravilhoso com quem precisa de um apartamento fantástico igual esse aqui. Tá bom, gente? Muito obrigado. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até mais, gente. Tchau.